Começou a gravar, gente. Olha, o Samoyed Olá, também pessoal. começou a gravar na Twitch. O Samoyed é um viadão. Pessoal da equipe 2, por favor, não ataque casinha solitária. Não ataque. Espera, Vou te se mandar for atacar traduzir. casinha, manda rali. Não Não tô vai falando faltar. de prédio, tô falando de castelinho. Não vai Antônio, faltar. Antônio. Porra, é que Ó, o Draco voltou, porra, ó. Draco voltou. finalmente. É que Ó, porra, ele Draco, tá você se jogando as rapaz. tropas aqui, ó. Voltando com as. Que é? Antônio. Informação? Nós somos A1. Senhora, equipa 1 vai tu pra cima ou pra não és o líder da R2 da equipe 2, por isso cago-te. Um minuto. Poxa, Não, você só sabe que caiu. eu tava na Só parte tô de falando cima, pra mas eles não calma. atacar a casinha igual fizeram da outra vez. Só Só atacar pra contigo, Eu Minha tinha bem. caldo. Equipe 1. E o Aron Não falou. ataca individual, né? Pô? Ninguém ataca individual. Volta as Vocês tropas! sabem que a gente tá na parte de cima do mapa dessa vez, né? O que você falou? Né? Vocês sabem disso. Só confirmo. Olha. Pessoal, Hora de 30 resolver. segundos. Fica meu knoxo. Equipe 2 é em cima do mapa. Não, embaixo. Não. Embaixo. Embaixo. Eu vou marcar. O que é que o Ana vai ter? Quem de vocês já sabe onde é que nós vamos? Marca o... Todo mundo que é da equipe 2. Eu já estou na espada da equipe 2. Escudo e escudo. Ataque e defesa. Ataque e defesa da escudo. É da equipe 2. Obelisco primeiro, só T4 sobe. Entendeu? Depois. Sim, não deu pra escutar, Taurus. Travou aí. O que acontece? O Diogo, não sei se vai ser o Diogo. Quem que vai subir lá do time 2? Tá? O Aaron vai subir pro obelisco. O Aro subiu e o Dark Peak sobe com o obelisco também. Galera. A hora entrar, que. Podemos Escuta, entrar, gente. Bora. Então, galera, vou sair aqui. Confirmaram. Entrar. Entrando. Valeu. Ih, fiquei com a taxa, pô. Caralho, fiquei muito longe, velho. Tomar no cu. Dark. Porra, fiquei lá atrás, mano. Dark. Deixa entrar que eu faço as marcações. Olha as marcações, gente. Só deixa os comandantes falar agora. Todo mundo fica quietinho, por favor, para poder ajudar na comunicação. De nada. Olha a quantidade do nó. Olha a quantidade de gente. Eles têm bastante gente. Olha lá no. Tudo nível 20 pra cima. Tem 2, 22, 1, 23. 2, 22, 1, 23. Só mim. Só tem 3. Vocês veem isso? O 23 deixa pra mim. Olha. Só olhar a comédia dele lá. Vou colocar a câmera lá. Caralho. Só eu contei 14. O posto avançado do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 15. Tá 16. Mas olha quanto que é o nosso, ó. 17. 18. Esse posto avançado é. Caralho. Tem 16 até agora. 16, 17, 17. 18. Chegou mais 19. Um. Mais dois. Tá com 19. Vamos jogar, gente. Vamos fazer certinho. Certinho que a gente vai ganhar esse negócio. Então, beleza. O Aron vai pra baixo. Dark, tô esperando você, velho. O que é? Sobe com força e me avisa pra hora que estiver pronto. Pra teleportar. Ô, Taurus, esse posto avançado que não tem marcador em cima. O 7 e 7 você pega. Os T3 vão pegar esses aí. Os R3? É, os T3. Os você T3. Fica, você é T4, você vem comigo. Aqui, você vai teleportar comigo. Lá no fundo, se tivesse começado na frente. Eu vou com T1. E eu tenho teleporte. Tem. Ganha. Vai mais rápido. Olha, um R3 vai naquele da equipa 2. Diz equipa 2. Um só. Não, vai subir. Quem é que vai? Você vai pro lado de cima eu. Agora, tá bom? Eu vou. Equipe da. Um só da equipe 2 já pegar aquele. Que eu tô lá atrás, eu chego aí de boa. É pra ir lá no obelisco? Bem na frente, ó.
Eu tô bem na frente. Olá, pessoal. Agora, pode ir, Aaron, pode ir. Aí nós vamos pra onde? Mas filha da puta, diminui, mas filha da puta, se mexe, caralho. Ih, travou o jogo. Aí aqui, ó. Eita. Vai. Tô indo. Nós vamos teleportar do lado aqui do, claro, né? Do obelisco. Do obelisco. O Dark vai pra lá. Aí os dois estão saindo. Ô, Thor, fica aí, Thor. O Aaron. Eu ia mandar pra fazendinha. Eu não vou não também não. Certo. Bora, Dark. Bota esses cavalinhos pra correr. Não sei onde. Ó. Agora eu tô vendo. Quando os caras faltam em 40. Estão saindo. Não é pra sair agora, não? Não. Não, só sai em 3. Só sai 3 R3. Só sai 3 R3. O resto volta lá pra dentro. O tá, eu voltei. O Pastel, o Francinho pega, não sei quem que vai pegar. Os R3. Eu tô indo. Utiliza pra ele no posto avançado, né? Posto avançado. Aí tá saindo geral, mano. Depois eles não vão conseguir dar TP, velho. Você só vai 3. Deixa. Cada um vai em uma. Cada um vai em uma. Tá dando cavalaria. Tem 7 a mais, hein, galera. Dá pra gente ganhar tranquilo se a gente fazer certo. Pô, os caras lá pro obelisco. Eu e a Monique vai teleportar o ibuprofeno também, Ibu. Ibu, você espera. Depois teleporta pra equipe 1 lá, entendeu? Aonde o Dark pegar. Teleporta lá que vai nós três lá. O Green também deve ir. Não, o Dark, eu tô acompanhando o Dark. Pelo que eu tô aqui, eu já não tenho muito T4. Eu já não tenho muito T4. Eu sou T4, full. Ô, pessoal, então, equipe inimiga não tem muito T4. Sim, ok. Oi. Vai, galera. Mano, vocês estão muito lento. É, vamos acelerar esse negócio, esse passado aí, pô. Caralho, mano. O Aaron já tá pegando lá embaixo, já o obi... Tem um cara saindo de farm lá do bagulho lá, cheio de... Gente, cara da puta, é o Francis Nilson, velho. E olha o Niprid. Não, é no time dos caras. Para com isso, velho. Volta... Vocês ainda não aprenderam 10 anos de jogo, volta, pô, pra base, quem é T3. Ela acha que dá certo, ela acha que dá certo. Ó, os caras já pegaram o Benício, ó. Já cadê o Dark? Quando pega o posto avançado, dá PT pro posto, né? Já dá PT. Eu já tô pegando o posto avançado. Dá T4. Certo. Ó, o Green Line já tá. É, beleza. Você fica aqui, ó. Acompanha o Dark. Acompanha o Dark pra ele dar o suporte. Quando ele pegar, nós teleporta. Ai, você tá na favorança, você fica aqui. Desculpa, eu só tô tentando te ajudar. Quer dizer, continua andando. A 4, prepare-se pra dar TP no do Aaron. Beleza. 2 minutos pra gente teleportar. Ó, tá faltando dois postos avançados pra dominar. Ah não, perdão. É os caras. Então a gente tá na frente. Isso, volta pra quem não pegou o posto, que tá parado, volta pra pegar teleporte e teleportar pra gente avançar e começar a dominar o terreno. Vai lá, que ainda falta 2 minutos pra poder dar TP. Vai lá, Aaron. Teleporte aqui, né? Ô, Taulo, você tá indo por cima ou por baixo? Por cima, eu sou do norte. Fechou, você viu que eu peguei lá, né? Quem tá subindo? O Fefel? Marca aí pra onde é da TP, já marca pra onde é da TP. Já tá marcado aqui, pô. É no obelisco, procura a casinha do obelisco. Falta 1 minuto e 57. Onde o Dark pegou? É pra dar PT pro obelisco, então, Aaron, aí, quem tá na equipe 2? É pra dar TP na lua? Tem T4 na equipe 2, dá TP na lua. Não, dá TP na guerra, dá TP na guerra. Equipe 2 na guerra. O obelisco é tipo um pauzinho, entendeu? Tipo um risco. Esse negócio é onde você teleporta. É aqui que a gente vai teleportar. A gente vai teleportar nesse obelisco. É um tipo os um risquinho. Vão teleportar antes, viu? Tá 50 segundos o obelisco dele. É uma torre. É tipo uma torre. Aham. Teleporta e depois a gente passa o pirulito neles. Vamos passar o pirulito. Lollipop. Outra coisa, hein? Vai curando de pouquinho em pouquinho, velho. Não sai curando tudo, não.
É, guarda, olha, pessoal, guarda não tem. Se for, quem tiver da TP, se tiver aí, se faltar um, guarda e pular. Ô, oh, Diogo. Me vem aqui, ó. Eu sei que. Já pode ir? Ficou 55 segundos pro TP lá em cima do obelisco, hein, galera? Só pra morrer. Só dá pra dar 5 de cada lado, mano. Senão vai atrapalhar o carro. Quando ele terminar, falta 40 segundos. Aqui, dar um tempo. Senão vai atrapalhar. Time 1, falta time 40 time segundos. Tá subindo lá em cima, né, Taurus? No obelisco. Tudo bem, é. Eles já deram 2, 3 TP lá em cima. Cuidado. Ok. O Sebastião vindo andando já, porque ele tinha chegado já. Já conquistei mais um posto avançado. Diogo, agora é a hora que eu colo em você, né? Fala de 15 segundos pro obelisco, então. Beleza, vamos lá, velho, vamos lá. 4 segundos do ar. 2, 1, timba. Foi. E 2. Teleporta, galera. Clique em cima do obelisco, teleporte no cantinho. Roubaram meu lugar, velho. Vocês são doidos? Teleporte. Seus cuzão. E quem levou no altar do céu? Teleporte. Pronto. Chama a tropa, porra. Pronto, agora você puxa as tropas. É porque já tem o altar do céu. Um pouquinho, galera. Eu tô aí, eu tô aí. E agora, eu vou ajudar. Reforçar, clica. É. Não. Ah, aqui já tem nego indo, eu vou pra lá então. Esse aqui tá marcado. Ô, filha da puta, toda estrela aqui. Eu vou pro altar do deserto. Quem vem comigo? Tem gente aí pra lá. Taurus, me ajuda a segurar lá em cima. Me ajuda a segurar lá em cima. Fala lá em cima na onde? Aqui pra frente, velho. A Joana dá minha filha. Ah, Deus, roubaram um TP, eu fiquei sem TP. Só fala quem não quer, tem TP aqui, não. Barbais? É, cada um minuto vai ter TP. E o pessoal, vocês ajudam no altar do deserto. Só a coisa. Tira? Não, tira. Só T4. Nossa, mano, tá difícil. Tá bom. Ai, tô com medo. Só marcha. Cavaleiro e... É, marcha. Mas é pouco. Altar do céu, altar do céu, eu estou a chegar lá. Pronto, vai, bota assim. Foda-se. E aí, bota o restante com a outra. Manda do mesmo jeito. Eu mandei os pro César, velho. Mandei errado, velho. Já fez errado. Que restante com a outra? No mesmo jogo, que ajuda aí nesse altar aqui embaixo? Quer não, quer ajuda no altar do deserto. Altar do deserto. Tem aqui tá, três tropas. Três tropas aqui. Eu vou com... Não consegue ir no mesmo lugar. Então vai em outro. Tá, procura o menino. Procura outro lugar. Eu sei, vou ficar parado aqui, mãe. Vou ficar aqui parado, eu não vou avançar. Esse outro aqui, ó. Posto avançado, esse outro posto avançado. Sim. Presta atenção pra pode não fazer cagada. Põe aí. Você vai avançando, aí você coloca o restante. Tem reforçar, TT? Isso. Peraí, tá. Coloca. Peraí, tá. A Joana e... Primeiro... Ô, Dá, deixa eu jogar ali, sim. Cara. Essa porra não dá PT não, mano. Caralho. Tira só as tropas de cerco. Tá vindo, Dark. Vamos deixar elas entrar. Eu não vou mandar um, não, porque é muito fraquinho. Aí, não deixa mais tropa de tropa ali, João. Cara, eu vou esperar essa porra não vir andando lá pra cá. Ó, os caras tá vindo pra cima de nós, hein, Diogo. Segura. Deixa eu ver. Recua da... Fica clicando assim. Recua. Ajuda aí, galera. Diogo, fi, vou colar com você. Minha missão foi essa. Porra, Francine, eu sou veio de unidade de cerco, velho. É, eu mandei tudo que eu tinha, velho. Equipe 1 lá em cima, ó. Equipe 1 tá marcado, T3. Os caras no altar do céu, hein. Cuidado que eu estou a fazer o rolê no altar da vida.
Relaxa, relaxa. Relaxa. Relax, relax, relax. Please. Eu tô mandando troca no topo, Eu tô chegando, gente. Eu tô ajudando a minha esposa. Calma. Volta. Kekel e Noblesse. Volta. Keep. Entendeu? Mantém. Só mantém. Fica aí, que eu tô chegando. Papai tá chegando, gente. Papai tá chegando. Eu sou fraco. Vamos avançar daqui a pouco. Deixa eu chegar. Só deixa eu chegar, gente. Até que eu sou fácil de levar. Eu sou fácil. Eu já fui. Cuida de você. Desculpa, eu quis te ajudar. Tô vendo aqui. Pode cuidar disso aí. Eu tô atacando o altar do deserto. Ó, tá vendo o Taurus ali? Começou já. Bruno. Bruno. O Sul... Não tem mais. O pastel pegou a porra dos TP dos T4. Noblesse. Eu tô indo a pé, eu tô indo a pé mesmo porque não tem condição não, dá, espera mais. Não tem TP, cara. O pastel é muito burro, velho. Pra que ele foi pegar a porra do TP? Claro que não, mano. Já tem tiro aqui. Esperar 5 minutos, cara. Cada 5 minutos era um, de cada obelisco. Ataca, gente. Mas só uma foda. Mas é 5 minutos que... Pavio, traz tudo. Ó a rally aqui, ó. A rally do cara aqui, ó. Bate na rally. Eu estou ao pé do tempo. Bate na rally. Só na rally agora. Calma, meu bem. Calma. Bate na rally. Só chega a porrada na rally. Só na rally. A arca dos íris tem um teleporte, lá muito teleporte, tem um teleporte disponível aí. Dá o seu. Agora você vai avançar aqui, ó. Você já tá aqui. Porra, é o irmão do Clash, velho. Você vai vir aqui. Ó. Foda, mano. Sem força. Bota o seu bicho pra cá. Ele tá mais longe do que um cocô. Ô, galera, o Clash tá atacando de cima pra gente dar AT. Esse filho da puta. Alguém com cavalaria, pelo amor de Deus, pega essa arca. Os caras já estão pegando, fodeu. Eles já pegaram. Deu nada, eles estão fugindo. Amanhã chegou. Ué, não consegue dar TP porque os burros de porra de T3 pegaram a porra dos TP. Porra, parece que não escuta, mano. Não entende o bagulho. Calma, sem pistolar. Vamos pro. Ah, de boa nada, mano. De boa nada. Nós tá falando a semana toda. O bagulho é esse. Quem tem T3 não dá TP. Até os T4 dá. Ah, que pariu. Tô chegando. Não deixa nenhuma caravana desocupada quem tá com T3 aí atrás. Isso é normal. Mas ele tá muito longe. Vou chegar onde você bota em cima de um bicho desse aqui, ó, e ataca. O problema é que eu tô longe. Você vai chegar. Amanhã. Não, o outro tá... Você mandou o outro ficar na base. Mas em pró... Relaxa, mano. Boa, Dark Beast. Ajuda
dos artistas ali. Pô, a negada me fechou aqui geral. O Tobias era lá da equipe 1, ele tá aqui. Que pariu. Você, Tobias, ocupa essa caravana aí na tua frente aí, com 63. Ok. Normal, é normal, calma, relaxa, isso é normal. Tá vindo mula. Isso é normal. Marca outro cara, se ele parar e tiver voltando. Alguém que tá perto do obelisco aí, puxa um rali nessa porra desse bagulho desses caras aqui, velho. Só tô treinando pra esses caras de drop. Ajuda aqui, ajuda aqui. Ajudando. Dark Pix, afasta, Dark, eu tô chegando. Dá uma recuada. Recua, Dark. Tá, vou ter que recuar. Recua que eu ajudo. Tô chegando com duas tropas. E a Monique tá chegando. A Monique chega aí, ela na chibata. Só fica perto da gente. O Vocalis aqui também tem um perigo aqui em cima, ó, do seu lado, tal. Você tá descendo. Tô indo também. Tô ficando sem acelerar. Olha, tô indo, velho. Tá doido? Volta, minha filha. Começa a bater nos caras. Isso, ajuda, ajuda a bater. Caralho, ele é forte. Tá chegando as minhas tropas de tanque. O Aron chegou, vai. Só segura, Dark. Só segura que a Monique tá chegando. A Monique vai bater. Vamos pegar o lançamento na esquerda. Bate, infeliz. Agora sim, agora vai bater. Agora vai fazer um regaço. Ah, porra, morreu tudo aqui agora. Um minuto 29 eu pego ele. Tô recuando. Recua que eu e a Monique dá conta aqui. Mata tudo esse filho da puta. Recua, Coca. Já foi pro pau. Já era, ó. Eu e a Monique passou pirulito. Mantém. Acampa, amor. Acampa. Agora, faça o quê? Ataca esse aqui, ó. Esse filho da puta. Cuidado que eu sei quase os mesmos pontos que nós. Temos que começar a atacar os monumentos. É esse aqui que tá aqui, ó. É, o Green ali, eu sei lá o nome dele. Manda as duas tropas. Uhum. Manda as duas lá. Merda, burro, minhas tropas estão a recuar. Puta, tá me seguindo. Ele tá aqui. Correndo. Uhum. Pega esse Dona Stag chegando, ó. Tá chegando um Herm aí, pega ele. Corre, tropa. Ataca esse fila da mãe. Pega ele aí, Mabem. Não deixa ele passar, não. Correu chegando com mais tropa. Correu atrás do meu amigo Cocales, agora eu pego. Relax. Pelo amor de Deus, alguém que já conseguiu dar a porra do Tupia, dá pra poder puxar um ali no Santuário da Vida, gente? No Santuário do Deserto, no Santuário do Deserto, os caras estão encostando no cono. Pessoal, cuidado que eu estou a fazer, eles estão a fazer a lei. Vai pegar esse altar do deserto ou não? O jogo travou, foda-se. Vai pegar. Só que tem que fazer rali, não dá. Eles estão a fazer rali no altar, no Santuário da Guerra, alguém que reforça o Santuário da Guerra. Tô querendo atacar, esse aqui tá correndo de mim. Eles estão. Pega esse pente luz aí. Vai batendo nele. Ele tá correndo. Vai batendo. Tô correndo pra ele, tá correndo. Tá parado. Eu tô chegando. Vai batendo, só bate. Eu quero matar ele aqui, ó. Esse tá com um pouco. Correu. Tá vindo. O hashtag tá vindo. Ele tá vindo com 5 nego nosso aqui, vamos quebrar ele, mano. Oi. Tô chegando com a tropa, mano. Vem aqui nas tropas. Volta. É pra quê? Você voltar pro altar do céu. Altar. O
minhas duas tropas? Ô Diogo, seu ralê é quanto? 35. É pra minhas duas tropas voltar pro altar do céu? Só um pouquinho. Bate aqui. Manda aqui. Alguém tá com o microfone zoado aí, Clã. Mata aqui, ó. Clica aqui. Atacar, manda tudo. A gente tá com bastante tropa aqui. Deixa eu ficar altar, esse altar aqui embaixo. Manda atacar, manda atacar. Aí clica nesse aqui agora, ó. Fireless aqui, ó. Fireless. Sei lá o que, caralho. Manda atacar, agora manda atacar esse filho da puta. Esse altar do deserto aqui, tá rolando. Manda tudo na janela, manda tudo. Tô pedindo de novo pra puxar. Pô, puxa logo, cara. Tá todo mundo aqui em volta sem fazer nada. Bate aqui, filho. Minha só me ajuda, só me suporte. Não tem tropas nem em casa pra fazer. Não tem tropas no castelo pra fazer. Caralho, esse tá aí, vai lá, caralho. Depois esse outro aqui, ó, o Herman. Então puxa aí, mano. Aqui, ó, esse aqui, esse depois desse que morreu, manda esse. Manda, me dá suporte, por favor. Ó, tá vendo essa mãe aqui, ó? Não, tá com o comandante bosta, não sei nem se manda atacar, manda atacar. Não para. Então sai que eu faço. Faz. Então faz, vou cancelar. Em qual santuário? Em qual? Embaixo. Mandei no chat aí, ó. Deserto altar. Do outro agora, hein? O outro que tá ali, que não saiu ainda. Ó, o cara passando aí pra meio da gente, será ó. Estamos atacando as tropas. Bate. Clica em cima. Ataca. Manda atacar tudo. Já fez, tudo no mesmo. Vai. Só manda pra porra do rádio. Quem tem T4, escuta bem. Se mandar T3, manda pra vontade. Depois pega o Minamoto, que é o carinha de... O outro agora, manda atacar o outro. Segura. Manda atacar, vamos eliminar ele, vai. Eu morri, caralho. Agora você, aguenta ele. Manda os dois, manda as suas tropas tudo. Meu filho tá dando suporte pra você. Bate que você vai arrancaçar eles. Vamos pegar esse rali aqui do. Olha lá, você vai dar o especial, aqui, ó. Acabou com a vida deles, ó. Pega. É melhor atacar. Eita, pô. Eu vou morrer. Não, você não vai, ó. Espancando, você tá batendo. Meu chute, você vai morrer. Tudo bem, mas você já recuperou. Agora volta. Manda atacar esse filho da puta aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá correndo? É, esse aqui, ó. Manda atacar. A boldica? Manda atacar. Cadê ele? Pega os caras em volta do rali. Essa aqui, então, manda atacar os dois, manda atacar os dois. Os dois juntos. E o Lord? Aron, você tá com uma tropa parada ali, ó. Manda os pombos das portas aí, ó. Ô Lord Draco. Ô Lord Draco, olha, vixe, um outro monte de gente que vem na minha frente. Não worry. Faltou 1 minuto e 52. Ô, fala pro Lord Draco virar aí. Calma, meu bem. Pastel, você tem tropa parada, Pastel. Vou morrer. O cara tá aqui parado, Fernando. Manda bater. Volta. Clique e volta. Volta. Mas alguém no tempo. Ah, não, o Draco tá dando suporte. Não volta, não. Bate. Já morri. Manda atacar o outro. Dá suporte. Já morri, meu filho. Não tem ninguém no tempo. Já morri, já. Não tem ninguém no tempo? Sério? Cara, ficou no caralho. Não tem ninguém no tempo, nós vamos perder desse jeito. Tamo pau a pau, mas ainda vai segurar. Já morri, já. Recupera as tropas e volta. Eu morro ali, saiu. Cuidado, Aron. Dá pra matar isso e sair correndo. Dark, você tá derrotando sozinho. Você acha mais desastre, né? Dark, você tem que ir junto comigo, caralho. Ó, quem tá no meio do jogo, saiu 40 segundos. O cara vai pegar aqui, mano. Ô, Jim, reforça o altar aí, Jim. Já tá passando com tropa do lado, reforça aí. Eu tô indo pro altar, cara. Olha o altar lá do Osiris, mano. Tem um cara pronto pra pegar em 40 segundos e não tem nenhum nosso lá, mano. Tempo do Osiris. Tá falando ali errado, ainda pega lá, mano. 19 horas pra curar. 20 segundos. Cura, 20 cura. Segundos, cara. Pega tudo e cura. Só isso que você faz. Altar do céu. Alguém pode marcar pra nós, reforçar? Alguém pega essa arca aí. Um
ali os caras já pegaram a ali, ali do jogo, tá chegando. Cuidado. Os caras vão pegar essa arma aqui, velho. Já pegaram a arma. Já pegaram. Os apegados pegaram a arma. Ele precisa bater na arma. Arca de cima, arca de cima. Ele tá indo pra baixo. Eu demoro. Quando o Rally bater aí, já vai pra cima do cara da arca. 40 segundos no nosso Rally aqui embaixo. Norfisto, mano, volta pro altar, caralho. Eu preciso de você. Eu tô chegando no altar de cima, hein. Não, tá tudo errado, as tropas. Arruma. Manda. Ataque. Tem dois, cara. Já tem, bota no lugar seguro que dá pra tentar. Tá o fundo, seu cajuna da arca, né? Uhum. Cara, alguém tá pegando a arca? Olha a arca. Eu tô indo atrás dele. Tá batendo. Nosso rally vai bater agora. Passa o pirulito e tal. Começou. E agora o outro não tá. Manda atacar em qualquer um pra ele avançar. Ganhamos. Qualquer um. Ah, puta que pariu, meu velho. Qualquer um que outra gente... tropa. Manda outra tropa. Você recupera e manda. Agora é o... Mas acho que a gente pega, hein? Vai perder. Não pega porque não tem mais ninguém aqui, mano. Os caras foram lá pra trás. Vem, Bruno F. E vem, Pastel. Vem pegando esses caras que estão aqui batendo no rally, pô. Reforça o rally. Reforça o rally aí, vocês dois. Pastel e Bruno. Seu da puta tá aqui, mano. Reforça o rally. Não ataca, reforça. Reforça, não ataca. Reforça o rally. Reforça, Bruno. Esse já ficou pra caralho. João. Volta. Ele tá atacando a porra. Tá vendo? Tá aí, ele reforçou. Tá bom, nice. Reforça o rally. Nice. Eu preciso de mais. É um montão de nego. Ele não tá reforçando o rally porra nenhuma, ele tá batendo nos caras que tá em volta, esse vagabundo. Por que que minhas tropas estão voltando, velho? What the fuck? Reforça o rally, Bruno! Bruno! Reforça, Bruno! Reforçou o rally, velho! Cara, minha ação, reforçar o rally. Mano, é foda. Cadê os caras? Tem que... Porra. Que já nos passaram. Nos pontos, né? Olha, se o Bruno tivesse dado... Bom, vai. Especial, vai. Tá ligado? Especial. Ele demorou demais. Demorou demais. A gente já perdeu o altar ali. Teu campo eu tenho, estou sozinho. Ibuprofeno, me ajuda aqui, ó. Me ajuda aqui no meio. Ibu. Tô descendo eu também, mas não é. Ele topa pra caralho. Pô, Lord Dark tá parado aqui, se arrombado, em vez dele fazer alguma coisa. Vai ocupar uma porra do caravana, viado. Vai entrar no rally, tá cheio de unidade de cima. Da puta, ajuda aí, Kekel. Ajuda aí, Kekel. Nobles. Veio todo mundo em cima de mim, esses viados. Só até... tem 50k no altar. Eu vou abrir mais um rally. Vai, pode abrir. Então lá. Abre tudo, então. Aí, o pastel tá lá atrás, mano. Pô, o pastel tá dormindo. Ponto. São 11 horas pra curar as minhas tropas. Estou fudido, estou sem acelerador. Não, não acelerei. Consegui dar PT agora. Tinha 4.
Tinha quatro lá, tinha um. Eu peguei só um, tinha quatro lá. Alguém tá me marcando. Só, estamos a perder, pessoal. Fogo. Ixi, então, vão entrar aqui, ó. Não tem ninguém. Entra lá. Não tem ninguém. Pessoal, eles estão próximos do nosso altar. Eu ataco esse aqui? Ataca, manda atacar. Ali onde está a marca do mar, é um verde. O inimigo tá com um monte de unidade de cerco, velho. Porra. Não era pra entrar aqui na casinha? Sim, mas bate nesse aqui, ó. Bate nesse. Reforça o território da guerra e prepara que eles vão dar guerra pro Belinho. Nova Lua, bate aqui nesse cara de baixo aqui, ó. Dona Stark. Ele vai entrar, ó. Não tem problema. Vocês podem parar um pedinho. O que eu faço agora? Acampo? Fica aí, só fica aí. Eu acampo? Aham. Acho que eu vou pegar ele. A merda da arca. Falta 5 minutos pra arca, pra podermos levar a arca pra um edifício. Não andem a correr atrás das tropas deles. É gastar tropas e acionadores pra nada. O objetivo do jogo não é matar mais, é fazer mais pontos. Os pontos fazem-se em elevar a arca para os nossos edifícios e ocupar os edifícios. Ponto. É isso que nós temos de focar. Caralho. Cadê o outro? O outro tá acampado lá, ó. Não era pra mim entrar, eu ia entrar. Mas não dá pra mim entrar. Dá, tô chegando, dá. Ajuda esse outro. Mas o outro tá tão longe, tá lá no lado, raio que tá. Mas você tem que ver onde que tá, você tem que avançar. Então, só que o outro tá longe, aí eu vou demorar uma vida pra ir. Hoje eu tô com de medo. Ah, o Jim deu teleporte lá pra cá. E aí vai perder. Cara, tu já deu teu TP. Só que esse cara aqui, já estamos em primeiro, é só manter. Ataca esse cara aqui. Ataca. E se estiver longe, não. Reforça e volta. Manda atacar, senhor. Cague em Neus. Chegando. Ataca. E o outro também. Outra tropa. Pronto. Tem dois ainda, meu filho. Não bate nos caras. Fica no altar. Volta, Foster. Eu tô em pomei. O Noblesse, fica comigo aqui, velho. Que eu tô só o cu e a caatinga. Minha tropa não cabe no altar. Posso atacar? Ele vai me atacar. Manda atacar. Manda os dois, as duas. É, não faz isso. Fica a tomar conta da arca. Já tá batendo. Sai daí. Quem tiver aí, sai. Eu sou tu veio, sai. Fica aqui. É que eu aguento pra ele? Melhor chamar. Aguenta. Você tá batendo. Relaxa. Deixa ele bater. Deixa eu bater. Você vai matar ele antes de ele chegar. Não tem problema. Depois qualquer coisa você corre. Deixa bater. Ótimo. Entrou. Agora você entra aqui, ó. E beleza, você tá entrando. Segura, só deixa bater, só deixa bater. Depois você entra aqui, ó. Reforça, calma aí. Tá vindo um filho da puta aqui. Vai bater nesse aqui depois, quando esse morrer. Calma aí. Vem outra aqui. Bate aqui agora, bate aqui. Naquela lá. Oh, meu Deus. Você bateu. O que você fez, meu bem? Clica lá. Aqui, ó. Não põe seu dedo, não. Deixa eu fazer. Aí. Bate nesse. Deixa ele. Acaba com ele. Só bater. Isso, deixa ele morrer. Acaba com ele. Filho da puta, correu. Vai no outro aqui, ó. Pega esse. Começa a bater nele. Cigarro, ataque essa tua frente, que eu tenho poucas tropas. Ataca. Ai, alguém tá me atacando. Volta pras tropas lá, volta a reforçar. Ataca, pra bater lá. Eu tenho poucas tropas, ataque. Aaron. Os dois, manda os Aaron, dois. Você mandou os dois? Lá, mas o outro tá batendo no de baixo, de lá, esqueceu? Os caras que tava lá vieram tudo pra cá, mano. Não, eu vou bater porque o outro tá querendo me pegar lá. Eu tô no coisa. Ele correu. Deixa eu correu pra me atacar aqui. Eu, os caras aí,
Está indo pra onde? Vou morrer. Vou morrer. Gastar um retrato nele. Eu tô aqui na área. Tudo bem, não tem problema. Deixa. Você tentou. Ajuda aí. Reforça. Foge pra trás. É, eu tô fugindo, vou lutar com o teu. Não deu. Entra. Galera, não treta com eles, entra só no altar. Só entra no altar, deixa entrar. Diogo, fez um gajo de dar a volta por cima. Eu tenho. Volta, volta e puxa o Harry lá, mano. Cara, nunca. Não cabe todo mundo lá dentro do santuário, não. Tá cheio já. É, mas no rally do Aaron, mano. Quem tá do lado de fora do santuário, vai pro rally do Aaron. Aí, ó, tão me atacando. Oh, tá, não tem problema, fica dentro. Deixa ele entrar. Galera. Clica aqui pra reforçar. Já tá. O rally tá fora. Filha da puta, tem um monte de cara no meio aqui, vindo aqui, tá velho. Fica aí. Fica dentro? Fica. Se você vê que saiu, sai. Entra. Aí no meio, hein, Taura. Fica esperto, cara. Tô chegando. Reforça. Já puxou? Eu já tô lá dentro. Então você tem um outro. Você tem um outro. A outra tropa morreu. Ah, beleza. Fechou. Esqueceu. Volta e recupera. Noblesse, me dá suporte aqui, Noblesse. No meio aqui, eu preciso que você. Do milhão. Vai no rolê do milhão. Pega os dires aí, Diogo. Eu pego. Eles estão vindo. Eu vou tentar segurar os caras. Pega aí e vaza. O de cavalaria, por favor. Ataca. Eu topo, cara. Eu topo, cara. Fefeu, me ajuda aqui. Fefeu, vaza daí, Fefeu. Volta pro teu castelo, mano. Manda em volta do lado. Fefeu. Cara, Diogo. Para esse cara aí. Diogo, não, mano. Por que me mandou eu, mano? Olha aí, mano. Eu não acredito num negócio desse. Caralho. Vai que eu tô segurando, eu... Vai, foge, Kekeu, volta pra casa. E agora eu ajudo aqui, minha outra tropa curou. Kekeu pegou, velho. Você manda a tropa integrada, velho, era pra deixar o Diogo pegar que tava full cavalo. É, sacanagem, mano. Não tem problema, pegou já, não tem problema, vai. Volta. Não tem problema nada, mano, esse Zé bobo aí que entrega a porra do jogo. Segura aí, Diogo. Segura aí, Diogo, segura. Ô, Levi, se você estiver escutando, ajuda aqui. Só ajuda no suporte. Tô indo. Só bate em um e depois manda bater no Julião. No Julião agora, no Julião. Em cima do Julião, passa a PK. Kekeu, você só vai. Jean e Cocales, protege o Kekeu. O Kekeu aí. Que eu tô só o cu e a caatinga, não aguento mais nada. Fica aqui. É, manda bater agora. Só fica aí. Se você que eles vêm, você entra pra ir dentro desse negócio, que a gente ganha. Ô, Pastel. Boa, tá dando bom. Pastel, escuta a minha voz aqui. Santuário da guerra. As tropas pra pegar a caravana. Só foca em caravana, Pastel. Não vai pra guerra, não. Foca só nas caravanas, por favor. Cadê o rally? Cadê o rally? Os caras saíram com as tropas daqui, velho. Eu também não sei. Calma, relaxa. Acelerar. Vamos lá, continua assim, tamo na frente. Francinilson, volta pra dentro da base, Francinilson. Não vai não. Já tem um bocado de gente lá, mano. Tem foto do altar que estão fazendo ali. Eu posso voltar. Por que estão atacando a casinha? É, porque eles querem derrubar aquela casa. Volta, cadê o seu? O rally de um milhão. Rally do Aron saiu. Não tem problema, eu quero colocar assim. Relax. Reforça o rally do Aron, quem tiver no Cadê? Sul. Reforça o rally do Aron. Eu vou reforçar. Não tem problema, você manda outra, você tem quatro filas. Bota outra. Vou fazer um, dois. Vai pra esse posto aqui, ó. Posto de 7, que tá perto. Com a Tomoi. Mistura. O importante é você ter tropa. Mas meu bem, já não tô dando conta de um, mano. Então tá voltando tudo, vai demorar muito. Lá em cima, velho. Volume. Leva essa merda pra baixo. Pra aqui, pro Shire of War. Manda isso pra baixo. É o edifício mais perto. Vai pra lá com isso. Edifício mais perto. Tá, você mandou pra onde essas tropas? Acompanha o risco. É simples. Reforça o rally do Aro. Rally do Aro perfeito. Posta. Tô descendo pro Aro aí. Vocês
600 mil. Tá cheio, tá cheio. Tá cheio. Oh, mas tá vindo um rally deles, um minuto, tem que reforçar ali também. Ó, oh, eles conseguiram subir o rally deles lá em cima lá, o Dark quase solou lá. Cara, olha só isso aqui, ó, tá vindo um rally no nosso setuário da guerra. Vai pra lá, eu vou mandar um rally. Tá cheio. Tudo bem. Tá aqui o rally. Do teu lado. Oi. Manda pro rally. Ali vindo aqui no sul. Mandei a localização. Não importa, vale mais a pena. Tá cá no vale pena. Eles fizeram rally. Nosso rally chegando, isso aqui é conta ponto. Fica por enquanto aí. É cara, conta ponto. Tá presente, ó, tá, não dá pra reforçar? Já tá chegando nos caras, acho que tiraram o reforço. Só fica por enquanto, meu bem, só fica. Tá bom, né? E eu também vou pegar a ponta aqui. Ó, eu tô indo pra um aqui, ó. Pra ajudar o Dark. Você já tá amarelo e o cara... Ó, tem os caras no meio da arca aqui, ó. Da arca aqui, eles vão pegar. Na arca. Na arca agora. Não vai ter mais arca? Esse aqui que é pra reforçar já é pra sair? Esse que é pra reforçar já é pra sair? Não, por enquanto fica. É, por que o Lancelot tá voltando? Segura, para ele. Claro, que bagulho de rixa é esse, cara? Você tá com calcal e rixa? Alguém chegou antes. Não, eu já tava lá dentro. Reforça o rally, gente. Reforça o rally que tá perto ali, ó. Não sei por que que saiu. Boa, Fefel. Ele tá saindo. Uhum. Ele tá. Ataca esse cara aqui, ó. 96 aqui. Alguém pega uma arca, algum do cavalaria, caralho. Bata, manda pra atacar esses caras aí. As duas tropas? Sim. Manda pra chegar, pra avançar. Depois você para ali. Sorry, já estou aqui, desmagou. Sim, eu já vi qual aqui é. Tem cavalaria, tem um sorrapo. Reforça com o seu Richard, Aro. Não dá pra entrar duas tropas. Tipo, não pode entrar aqui dentro? Não. Deu ruim. Dá, tenta. Deu ruim. Não, vai. Tem uma coisa aqui. Tenta. Espera as trocas. Eles estão atacando o altar do céu. Eles estão atacando o altar do céu. Vem pra lá. Eles pegaram o altar de baixo. Pegaram. Eles pegaram o altar do céu. Vamos mandar um rally lá agora. Sim. Então não tá com só não, né? Aqui eu posso entrar, então? Pode mandar. Manda atacar o cara aí, logo. Rolê, pra ele correr. Eu tô mandando atacar também, ó. Você tá indo no mesmo caminho que eu, ó. Tá vendo? Beleza, pode mandar. Mas eu mandei entrar pra ele. Tudo bem, mantém pra entrar pra valer ponto. 10 segundos. Ô, João, me ajuda aí, João. Tô indo. Eu vou esperar você chegar, que a Monique tá vindo com 5 duas tropas. 5 minutos pro templo de Ozi, no meio. Poster, ataca aí esse, Poster. Eu estou a atacar. Bruno, ataca também. Recua. Eu só vou atacar ali pra voltar mais rápido. Eu entrei já. Fiz ali. Tô entrando, João. Ataca, Bruno, ataca. João, ataca também. Tudo ao mesmo tempo. Estamos em cavalaria, eu não faço nada, homem. Depois o outro ali, Monique, você vai nesse mesmo. Ô, Levi, volta com as tuas tropas. E esse outro que tá saindo aqui? Pode mandar bater. Manda bater nele lá. Vai você com as tropas lá. Vai você com as tropas lá. Gente, eu preciso de reforço no tempo do Osiris. Gente, olha. Eles estão lá com 5 tropas. Altar do céu. Dá uma olhada, altar do céu, gente. Foge não, filha da puta. Tem duas tropas aqui. Pequenas dentro do altar do céu. Aí, rapaziada, o seu quarto da vida dele não tem ninguém. Só matar. Agora o outro. Isso, Monique. Manda o outro. Manda suas tropas tudo pra lá. Duas tropas dentro. Só duas. Outra. Reforça as minhas tropas. Reforça o morro ali. Bruno, pra esquerda agora, Bruno.
Vamos avançar, vamos avançar. Vamos fechar os caras agora. Dá um pau nesses aí, João. Olha, tem ninguém não. O protagonista lá dentro agora ficou uma só agora lá dentro. Nós temos 6 tropas no tempo pra vocês. Nós temos 6 tropas no tempo pra vocês. Eu vou mandar o sal, meu amigo. Mandar o sal dar a volta pra me atacar. Tem uma tropa chegando ali, Taurus. Vamos lá nele. Aí, ó, beleza. O Miss Bear, Miss Barbie, Miss Barbie. Todo mundo no Miss Barbie agora. Vamos segurar esses caras avançar. Quem tá no sul, reforça o rali do Diogo. Miss Barbie, Miss Barbie, Miss Barbie em cima dele. No Miss Barbie, embaixo. Todo mundo. Não, não puxa mais ralis. Temos de ir pro Templo dos Osíris pescar a arca. Olha lá, Templo dos Osíris. Fala. Temos de todos, temos de muitos, não é todos, é muitos. Eu vou caçar o rali, tô indo pra lá. Miss Barbie, todo mundo agora, velho. Depois deixa ué, eu deixo o outro passar então? Deixa o outro com o Marquinhos passar? Depois. Depois nós vai nele, nós vai acabar com o mais forte. O Draco tá indo lá. Vamos limpar eles primeiro, que é a melhor forma. Deixa o Draco ir pro meio, que ele é mais forte. Agora no cara no meio, tal de Highlander. No meio. Ixi, ela tá indo lá onde o Copal está, ó. No ponto. Ela tá vindo. Ó, ela tá vindo aqui onde o Copal está. Bastante tropa deles no meio, viu, clã? Esse que a gente tá correndo. Tá vendo? Esse que a gente tá correndo, ela tá indo onde o Copal está. Tá no. Certo. Fica pra trás, que eu tô pra trás na área. Ó, falta 3 minutos pra arca. Vamos pra arca agora, todo mundo? Vamos pra arca, vai. Todo mundo pra arca agora. Quantos vezes 20k de cavalaria tem 4 pra cima do cara? Fala só onde é que você tá, viado. Aqui, ó, nesse meio. Cá. Matei esse cara. Aqui, ó. Olha o tanto de cara. Todo mundo pra arca agora, que agora é o bicho que vai pegar. Nós não podemos deixar eles pegar, senão eles ganham. É, agora você vai pra aí. Todo mundo pra arca, gente. Todo mundo pra arca. E foda-se. Vai, tem as tropas a formar. Não esqueças. Eu sei. Tô aqui. Vou ser atacado agora por eles. Vou precisar de ajuda aqui. Eu tô ao PT. Sim. Tô com você, meu PT. Tudo bem, não tem. Você já tá bom. Você tá cheio. Eu vou te ajudar também. Você já tá cheio. Cuidado com o cu. Você acompanha opa, aqui, ó. Opa, fica opa, em cima disso pra você atacar. Acompanha, são só duas. Três. Essa, três. Não tem, é essa aí que você tem e pronto. Tô contigo, pai. Tô atacando junto. Todo mundo pra arca agora, galera. Pra gente pegar lá. Pega o cara lá que tá farmando. Mandei gente pra arca. Todo mundo pra arca, que agora é hora de a gente. Ou vai ou racha. Vai atacar esse, derrubem a arca aqui? É esse templo que vai ganhar, manda a tropa comer. Tá. Calma que eu tô chegando. Tô curando, já vou também. 2 minutos, 1 e 50. Tudo, mandar tropas pra lá. Já foi, Cocola, já ganhamos, Cocola, Vamos pra arca, vamos pra arca. Não deixa esse filho da puta fugir, não. Mata ele. Pronto. Agora vamos pra... Todos para a arca. Todos para a arca, vai lá, meu bem. Enquanto. É, então beleza, vamos pra lá. É lá que nós vamos passar. Cuidado, Monique, vai tomar. Monique vai tomar. Cuidado, Monique. Clica em cima do seu bichinho. Volta. O outro. Monique tá apanhando. Volta aí, mata, tá acabado. Fala. Sua tropa tá fora do reforço aí. Um minuto. Eles estão com muita tropa. Taurus e o Novo ainda estão vindo por trás. Isso, boa. Eles estão vindo por trás. Eu estou começando a puxar. Cara, velho. Avança pra cima deles, caralho. Foda-se. Estamos chegando. Pronto, já foste. Valeu, gente. Cigab, terror, todo mundo. Avança, gente. Avança ali, ó. Eles tão, eu tô vindo por trás. Eu, a Monique. Volta lá pra arca. Manda atacar avança, esses filha da puta. Todo mundo avança. Nobles, manda atacar também, Nobles. Vou pegar o obelisco aqui deles em 30 segundos.
Vamos pegar os que estão ali já do lado do altar primeiro. Vem gente, comigo, vai, meu bem. Vai pra na hora o quê? Eu tô na hora. 10 segundos. Quem que vai pegar o templo ali? Cigabe, não volta, Cigabe. Fica aqui até o final. A gente precisa de cada soldado agora. Nós tá chegando. Tá eu, a Monique, o Noblesse, tá todo mundo. Tô apanhado. Vai, Tobias, força, Tobias. Vai, Tobias, vai. Deixa eu apanhar primeiro, já pegaram primeiro. Ataca. Só bate, só bate, gente. Sim, alguém que vai fazendo esse tipo de coisas. Foda. Olha. Noblesse, ataca aí, ó. Ataca esse cara aí, ó. Eu tô atacando o que tá voltando. É, o soco e não sei o quê. Tô atacando ele, tá voltando agora. Ataca esse soco e não sei o quê, filha da puta. Derruba o soco. Derruba o soco, soco my wood. Tô nele já. Então, beleza, é isso aí. Agora é só mandar nele agora que é nossa essa porra. Que jogada, hein? Que jogada linda. Pega a marca, Tobias. Boa, Tobias. Tobia! Corre, Tobia! Já tô mandando. É nosso, porra! Calma aí, falta 5 minutos ainda. Eu vou fugir. Eu vou pegar o cara de baixo aqui, ó. Arca presto. Calma. Agora é proteger a arca. Todos a proteger a arca. E agora? Só acampa. Ó, tem um cara filha da puta aqui, ó. Tal de mais de não sei o quê. Mete as pirocadas nele. A pirulitada. Pirulito. Só chegar com o pirulito. Pra trás aqui, meu bem, ó. Pra esquerda. Pô, tem um outro aqui vindo aqui atrás, ó. Que chegar... Calma aí. Vira acompanhar a arca pra não apanhar nenhum desprendo. João, protege aí, João. Reforça, João. Reforça que eu tô indo. Reforça, João. João Lidas, reforça. Tô pegando um outro aqui. Reforça esse santuário da guerra aí. Eu vou pegar um outro aqui, mas tá correndo. Beleza, que eu tô voltando. Vou catar esse aqui que tá correndo aqui, ó. Meu bem, eu preciso que você reforce. Olha aqui, o outro aqui, ó. Ajuda. Manda, mete a pirocada nele, meu bem. Ele parou, será que eu vou perder? Não, você é forte. E por que ele parou? Porque ele é cavalaria e você tá de infantaria. Ele vai correr, ó. Ele tá correndo. Aham. Uhum. No Brasil tá 0-0. É a final do Carioca. Agora vamos pra esquerda lá, ó. Ih, mas vem o outro. Reforça aqui, ó. Vem vindo o outro. À esquerda, reforça. Gente, olha aqui. Cuidado, moleque, eu tô contigo. Vem vindo dois. Qual que vai ser? Volta. O Diogo vem vindo. É, mas espera ele chegar mais próximo. Depende o cara lá que tá com a arca. Eu tô com o Tobi. RFZ tá com o Tobi. Green, reforça vai, lá, Diogo, Green. Ajuda aí, Diogo. RFZ, tá o Draco. Vai, Diogo, ajuda aí. Eu tô aqui, moleque. Dificilmente apanho, mas agora. Boa, Green. Reforça. Chegou a tempo, agora eu passo pirulito. Valeu, Green, é isso aí. Deixa com o papai aqui que o papai vai passar o pirulito. Lá embaixo, lá. Boa, Dark. Olha lá, ó. Minabotim já vai pro pau, ó. Tchau, obrigado. Tchau. Aonde? Embaixo? Reforça em cima agora, meu bem, aqui, ó. Ah, você tá batendo também. Eu tô em cima, ó. Outra tropa tá lá em cima. Tô batendo aqui com o Diogo. João, ajuda, João. Não foge não, viado. Tem que reforçar, caralho. Não, fica aqui. Tem que ficar até morrer. Nós temos 5 minutos, vai curar o quê, velho? Que fez isso? Vamos ganhar. Vamos, 30 segundos. Ninguém me apanha já. Mata os caras agora. Sai do altar e chega o pirulito neles. Pirulito neles aí, ó. Não dá moral não, pô. Ó lá, ó. Ó o Herman passando pirulito lá, ó. Ó o Herman passando pirulito. Já foi um. Vai a Bodica agora. Já foi um. Um já foi. Agora a Bodica também. Vai pro pirulito. Olha lá, um segundo. Tá lá. Boa. É nossa. Pronto, ganhamos. GG easy, galera. O caralho, oh, véi. Acho que o menino aqui tá precisando de ajuda. Boa, galera. Véi, esse Herman é mito. Ô, gente, vamos ajudar o Chiquinho aqui, ó. Cara. Eu disse, Almofão. Bate no Minamoto aqui, ó. Caralho, bate no Minamoto aqui, porra. Do...
Aê, porra! Valeu! Agora reforça aí. E só alegria nossa essa porra, velho. Caralho, velho, que sofrido. Ajuda ele aí, meu bem. Só segurar agora. Só bate junto com ele. Você vê, clica em cima e bate naquele que eles estão batendo. Pirulitation, galera. Pirulitation. Pirulitation. Caralho, faltou todas as minhas tropas. Tô vindo aonde, gente? Seu TP pro altar deles. Que altar deles? É meu altar esse. Olha lá. O que você tá falando? O Dark conquistou o altar. O Dark conquistou o Dark solou os caras. Ele vai conduzindo os caras de tropa, tem 4, velho. Pô, se eu for neste momento, continua em décimo. Deixa eu ver onde que está o Thor. O Thor ficou em... em 23º. Ó, Thor, com coragem, tu é muito fraco. Muito fraco. Fih, ele tá passando um pirulito na galera, bonito. Quem? O Dark. Ô, eu vou ficar aqui acampado? Não, não, pode avançar agora. Avançar pra onde? Olha aí no mapa onde que tá tendo guerra em mira nenhum e fala. Vai lá, fila da mãe. Só clicar no placar lá. Daqui, tô chegando. Tá vendo uma toalha nova, é isso? Tô chegando, Dark. Ué, por que que minha cidade vazou? Não entendi, não. Maldade isso. Aí, Dark, vamos zerar as cidades agora pra ver mais. Vai atacando a cidade. Os caras tá correndo. 20 segundos, GG, limpo. Vai fugir não. Vai fugir não. Olha lá. Tchau, obrigado. Só aquele. Cadê aquele especialzinho, Minamoto? Cadê aquele especial? Solta, vai. Vai. Aquele especial, vai. Aquele especialzinho. Aí, pronto, agora pronto. Tchau, Calcal. Pronto. Por que você tá indo pra casinha? Ganhamos. Ganhamos, vitória. Porra. Uhul. Vou tirar um print aqui. Sofrido no mundo, mas valeu a pena. Esse foi difícil. Esse foi difícil. Já deu uma hora de jogo? Passou rápido, né? Eu até, a minha cerveja até esquentou, deu dengue nela. Mano, o arqueiro não tem coisa. Uau. E agora? Nossa, olha quanta coisa ganhamos. Belezura. Ei, vou ter que sair. Obrigado pelo jogo, pessoal. Vai, beijo vai, no seu bumbum. Quem é esse que deu cara? Fiquei em segundo. Ai, que meus pontinhos. Aqui. Foi bom, galera. Deu certo? Valeu, galera. A gravação vocês estragaram lá. Você conseguiu gravar direitinho? Se gravou tudo. Ixi, eu nem vi, meu irmão. Eu botei no meio da parte.